The dream continues to haunt me, old friend. It always starts with a journey to a distant land. There I find a city in flames, streets choked with corpses, unthinkable destruction. I witness senseless slaughter, brother against brother, pure hatred. And then, executions, agony, suffering surrounded me until my turn comes. They burn my eyes, break my bones. I awaken in terror. Diablo redefiniu o conceito de Dungeon Crawlers, RPGs de ação que permeiam a exploração de cenários labirínticos com muito loot para recolher. O próximo título da saga, anunciado oficialmente na última BlizzCon, vai manter a perspectiva isométrica e as mecânicas principais da série. Mas isso não significa que a equipa não tenha sondado outras referências, como por exemplo mudar a perspectiva para uma visão na terceira pessoa, inspirada em The Witcher 3. Mas prevaleceu a visão isométrica típica da série, que permite um vislumbre mais apurado e detalhado dos bosses, facilitando as estratégias e o movimento no terreno. Já fora da ação, nas aldeias e campamentos, onde não há inimigos, a câmara aproxima-se mais da personagem, criando uma perspectiva mais cinematográfica. A Blizzard não é a mesma produtora de há 10 anos, e na BlizzCon de 2018 chegou mesmo a testar a paciência dos fãs, ter deixado para o final a revelação de Diablo para smartphones, quando os fãs estavam desesperados à espera de um quarto capítulo da série para PC. "Estamos a produzir Diablo 4", referiu um dos produtores já aflito. Mas isso não acalmou a frustração dos fãs, colocando a empresa numa posição de constrangimento a qual não estava habituada. Diablo Immortal. We are so excited about this game. Now, I know what you're thinking. Hey, just was wondering, is this an out of season April Fool's joke? No, it's a fully fledged Diablo experience on mobile, which everybody will get to play. Talvez por isso, para reconquistar os fãs, a Blizzard basicamente meteu a carne toda no assador durante a última BlizzCon, não só confirmando Diablo 4, como também Overwatch 2, a nova expansão para World of Warcraft e outras muitas coisas. Afinal, ainda há vida num dos maiores estúdios do mundo. Um dos aspectos mais badalados da revelação oficial foi a presença da Queen Lilith, revelada anteriormente num livro de arte, uma personagem que apareceu pela primeira vez em Diablo 2. Mais importante ainda é que a Blizzard pretende oferecer um jogo com um tom mais negro, semelhante aos primeiros dois capítulos da série, em vez do tom mais colorido de algumas áreas de Diablo 3. A Blizzard adiantou ainda que o Moon Sanctuary é mais expansivo do que os jogos anteriores, mas com várias mecânicas familiares, entre o combate, os monstros, o loot, o sistema de progressão e, claro, as dungeons que são criadas aleatoriamente a cada visita. Uma das grandes novidades de Diablo 4 é exatamente algo que foi prometido e nunca cumprido no jogo anterior: a componente competitiva, ou melhor, as arenas PVP. Em vez de um mundo em forma de hub interligando diversos mapas, em Diablo 4 Sanctuary é um local totalmente aberto à exploração, dividido entre 5 regiões distintas que podem ser exploradas em qualquer ordem. Estas regiões estarão interligadas de forma ininterrupta, e por isso o jogo terá mounts pela primeira vez na série. Haverão eventos públicos com outros jogadores, assim como world bosses. De salientar que as principais aldeias estão agora repletas de jogadores que funcionam como as Towers Destiny 2, por exemplo, onde se formam grupos de exploração ou se trocam itens. A editora revelou para já 3 classes de personagens com o anúncio do jogo. O Barbarian, conhecido melee brutal, pessoalmente a minha classe favorita. Este é um novo e mais poderoso sistema de combate, dizem os produtores, e a capacidade de carregar e mudar rapidamente entre 4 armas distintas e associá-las a 4 ataques individuais. A segunda classe é a Sorceress, um regresso às suas raízes de Diablo 2, que utiliza os elementos dos seus ataques, empalando os inimigos com espetos de gelo, eletrocutando-os com raios de eletricidade ou simplesmente bombardeando-os com meteoritos do céu. Por fim, a terceira classe para já conhecida é o Druida, uma personagem capaz de se transformar em animais, nomeadamente lobos e ursos, entre outros truques especiais. Um dos aspectos que o estúdio se tem debatido diz respeito ao progresso do endgame. Em Diablo 3, depois do level cap da personagem no nível 70, o progresso passa para o sistema Paragon, com a personagem subir de nível e evoluí-la até ao infinito. Em Diablo 4, a Blizzard ainda não decidiu se o sistema será finito ou infinito e está a debater-se
os pontos positivos e negativos de cada um. O jogo introduz também um novo tipo de dungeons, as Keyed Dungeons. Estas distinguem-se por serem mais desafiantes, com os seus tiers a serem aumentados através de afixos específicos. A maioria das dungeons são locais reais no mundo, com os jogadores a acederem a informações acerca das mesmas, incluindo o tipo de monstros, eventos e formas. Desta forma, os jogadores podem se preparar de forma antecipada para enfrentar os desafios. No fundo, funcionam como uma espécie de raids em que os jogadores devem planear bem antes de se aventurar entre elas. E como sempre, não se sabe quando é que Diablo 4 será lançado. Mas já há uma confirmação de que o jogo sairá simultaneamente no PC, na PlayStation 4 e na Xbox One. Blessed Mother, save us.